Uma pergunta que vocês me fazem sempre e que é sempre muito difícil de responder é: qual é a maior diferença entre o nosso Sound School e qualquer outro curso bom, né, na internet online de inglês? Nós, quando criamos o Sound School, nós pensamos na nossa missão. E nossa missão como educadores é fazer com que os brasileiros tenham acesso cada vez mais ao inglês e como deve ser ensinado, né, o real inglês, aquilo que realmente deve ser aprendido dentro da sala de aula, seja online, seja fisicamente. E depois de a gente experimentar com muitos alunos e depois a gente fazer uma pesquisa muito grande por anos, quase 4 anos nessa história, a gente resolveu criar o Sound School. Então a nossa missão, na verdade, é fazer com que a pronúncia seja a coisa mais importante do mundo durante o aprendizado do inglês. Porque não vai dar certo se você souber a gramática perfeita de qualquer língua e não souber pronunciar direito as palavras. Porque, gente, uma questão simples e fácil de vocês entenderem. Por exemplo, isso aqui que tá atrás de mim é tree, né? É uma árvore. Isso aqui é o número 3. Three. Então, só essa pequena diferença de ter colocado minha língua pra fora um pouquinho, né? Falando o TH no inglês já faz toda a diferença. Isso é um exemplo básico. Porque para eu ter conseguido aprender a falar o TH, demorou acho que uns 6 meses e treinando todos os dias e não desistindo e tal. Então, essa é a nossa missão. Fazer com que o ensino de inglês seja algo muito importante, principalmente na pronúncia, e nós queremos que vocês façam parte desse movimento. Então, junto com o Sound School e junto com o Inglês no Icru Rádio, nós estamos tentando mudar isso. E queremos você fazendo parte disso. Então, confia na gente, que eu prometo que vai dar certo. Vai ser lindo o caminho, vai ser chato também, porque tem os sons muito difíceis que até hoje eu batalho para conseguir falar. Mas já mudou bastante a minha vida. Então, também quero que mude de vocês, tá bom? É isso.